vamos subir mais um grau, subir mais um degrau na escada do céu. Meus irmãos, vamos subir mais um grau, subir mais um degrau na escada do céu. Tem que perseverar, tem que aprender a amar e saber batalhar pra chegarmos ao céu. Tem que perseverar, tem que aprender a amar e saber batalhar pra chegarmos ao céu. É profunda comunhão. O seu espiritual é profunda paz. O seu espiritual é profunda. É profunda paz. É a força.